Fala galera, tudo certinho? Tô trazendo mais vídeo pro canal, dessa vez um videozinho rapidinho só pra avisar de um sorteio que vai rolar aqui no canal em parceria com a On Fire Esports, que é um time de CSGO que tá disputando a Liga Amadora. Ela tá vindo aí como um parceiro do canal e ela disponibilizou aqui uma skin, como vocês podem ver aí no título do vídeo, uma USP Cortex, num valor de R$30 pra gente sortear aqui no canal, como vocês estão vendo aqui, ó. Quem não quer ter uma skinzinha aí bacana, diferente, para você jogar no seu CSGO? Então a gente vai estar sorteando ela, um sorteio rápido, mas vou deixar aqui na descrição o Instagram da On Fire Esports aqui para você seguir lá, ó. Eles também fazem sorteios aqui no Instagram deles, ó. Eles sortearam aqui uma Sonho Febril aqui, uma Alp, e não tem tantos seguidores lá, então você pode ter chance de ganhar sorteios lá também. Então vai estar aqui na descrição, segue lá o Instagram da On Fire para dar uma moral aqui no canal. E como é que vai funcionar o sorteio? A base do sorteio vai ser esse vídeo aqui, né? O resultado vai ser na segunda-feira. A gente vai estar fazendo a transmissão ao vivo do jogo deles. Eu acho que vai ser às 20 horas, 21 horas, vou confirmar ainda o horário. E no final da partida a gente vai finalizar o sorteio, a gente vai saber quem é um ganhador ao vivo. E como é que vai funcionar? A gente vai vir nesse vídeo aqui. Você tem que fazer o que nesse vídeo? Você tem que deixar um like nesse vídeo, se inscrever no canal e comentar On Fire na liga principal e deixar o link da sua Steam no comentário, que eu vou te adicionar e vou te mandar a skin pela Steam, né? E a gente vai usar esse site aqui, ó, o Random Comment Picker, né? Você vai botar aqui o link do vídeo, desse daqui do sorteio, né? Ele vai carregar aqui o número de comentários e likes. E esse aqui é o vídeo que eu fiz passado, do sorteio passado que eu fiz, né? E aqui o vencedor foi o Shueng. E aqui dá pra ver que realmente ele curtiu o vídeo, comentou. E eu abri aqui a conta dele e a gente achou aqui que ele realmente está inscrito no canal. Então se você não tiver deixado o like, né, o comentário, então nem se fala, senão você não vai ser sorteado. Se aqui não tiver deixado o like aqui, ó, eu já vou sortear de novo, até a gente achar um que tenha deixado um like. Beleza? Chama aqui certinho, comentou, a gente vai abrir a conta dele. Vamos procurar a inscrição aqui, é fácil de achar, a letra O aqui, rapidinho a gente acha. Conferiu isso, a gente adiciona na Steam e manda essa skin muito bacaninha, no valor de R$30, que a On Fire mandou pra gente, para vocês arrebentarem no Round Pistol. Então, segunda-feira, a partir de 20 horas, a gente vai estar ao vivo e a gente vai saber ao vivo quem é o ganhador. Então, se você chegou nesse vídeo antes, eu devo estar subindo esse vídeo aqui no sábado, tem domingo, segunda, já sai o resultado rápido. Então, participa aí. Se inscrever no canal, deixar um like nesse vídeo, comentar On Fire na liga principal e deixar o linkzinho da Steam para eu poder te adicionar também, beleza? Então é isso, até o próximo vídeo, até segunda-feira ao vivo, um abraço e tchau!